Vovó tocando a água ali, pra baixo com a água aí. Aqui assim, mestre? Tá bom? Aham. Eu fico nervoso, eu fico nervoso. Vamos gravar no Ferreira. Foi o nervosão, esse vídeo tremendo. Aí o Ferreira, esse cara canta mesmo, já. Aí comecei a cantar. Estourou a... Pai. Joel, tu tem certeza, Joel? Falo, um, dois, três. A boa, boa. Fábio, Joel. Estamos aqui, meus amigos, na sede da Celebrai Music. Vem aí o nosso mais novo trabalho, nosso CD. Nós vamos estar dando uma palhinha como que vai estar o nosso CD. Eu não vou cantar tudo, senão perde o grau como que vai ficar. Então, estamos com uma música muito forte que diz assim, ó: meu servo, falo contigo, levante a tua cabeça, guerreia contra o inimigo, contigo estou na peleja. Meu servo, falo contigo, levante a tua cabeça, enfrenta o teu inimigo, contigo estou na peleja. Não faça como fez Tomé, tem que ver pra crer, mas acredita no mistério que você vai ver. Não faça como... Aguarde, em breve em todas as lojas Celebrai, você vai ter o nosso novo material, André da Carruagem.